Mas esse cara sabe tudo sobre vida dos famosos, sobre a arte de ser famoso e também a responsabilidade de sê-lo. Aliás, eu queria exatamente enfocar isso com ele. Eu tô falando do meu querido amigo Marcelo Bandeira. TV na TV UOL, e eu tô recebendo hoje aqui o nosso Marcelo Bandeira. Ele é colunista do site Futrico, Marcelo Bandeira. Você também, tudo bem, Marcelo? Fazia tempo. Oi, Luciana, tudo jóia? Obrigado pelo convite. Muito obrigado. Oi, Renata, por estar aqui com a gente. O que, é que você me traz aí de novidade do mundo das celebridades? Bom, vamos começar falando de Vera Fischer, que parece que tá deixando de lado os garotões. Olá, super boa tarde, eu sou o Marcelo Bandeira e a partir de hoje nós temos um encontro marcado aqui na rede MGT. Ele é do site Futrico, então www.futrico.com.br, onde você tem todos os Futricos. Bom dia, São Paulo, bom dia, Brasil. Saudade de você, viu? Boa tarde, Geraldo. Boa tarde, Marcelo. Marcelo que está sempre bem informado, celebridades do rádio, jornal, televisão. Marcelo Bandeira apresenta o ranking dos campeões na tática de substituir um amor por outro. Agora você vai conhecer uma pessoa que tem ousadia, garra, determinação e realmente marcam a carreira desse jovem paulistano que hoje comanda um dos sites que é referência em termos de novidades no mundo dos artistas. Hoje conosco, Marcelo Bandeira. Diga-se de passagem, até a própria Leila Lopes, eleita em Miss Universo, diz que é fã das novelas brasileiras. Eu achei tão engraçado, né, o nome Leila Lopes. Leila Lopes. Me lembrou da atriz Leila Lopes. Um beijo pra você, Leila Lopes. Onde será que anda a Leila Lopes? A qual? A Leila Lopes, a atriz. Ela faleceu, Paulo. Ela faleceu? A desinformada. Faz um ano, um ano e meio. Nossa, menino, jura? Não fiquei nem sabendo. Um ano e meio, uns dois anos. Na verdade, é mesmo? Eles trabalham com a hipótese de suicídio. Ah, meu Deus do céu, notícia triste. É. Você vê como às vezes a pessoa faz sucesso, não é? E aí aparece uma notinha assim em algum lugar, né, dizendo, olha, fulano... Não, mas...